Oi! Oi, lindinhas e lindinhas do meu canal. Como vocês? Mais primeiro, solta a vinheta. Hoje a gente veio aqui numa fábrica de slime Mania. Então bora com a gente. Tchau. Como será essa fábrica de slime, gente? Será que é legal? Será que faz mesmo? Ai, meu Deus, tô pensando muita coisa aqui. Não sei. A única coisa é a gente vendo e fazendo. Então, pessoal, já cheguei na fábrica. Bora entrar pra fazer? Azul. Ela vai pegar a colherzinha. Eu tenho glitter, azul e rosa e eu tenho bolinha de isopor. Não sei. Embaixo não tá branco. Alguém de vocês que estão aí esse nome de vocês? Tem que mexer muito, gente. Não. E a mão dói um pouco. Mas é assim mesmo. Vai. Não.
bem molinho, gente, ainda. E durinho um pouco. Ela falou que vai ficar um pouco duro, mas é só mexendo, porque esse ativador é diferente do que eu uso. Não aconteceu nada. Tá bem mole, ó, gente. Tô cheia de cola. Ai, ele é geladinho aqui. Gente, olha, tá assim por enquanto. Eu vou começar a mexer. Assim, eu acho que pega um ponto mais fácil, gente, com a batedeira. Vou baixar mesmo. Tá bem mole ainda. Gente, esse ativador é diferente. Tem que agora, depois coloca 2 colheres e tem que começar a mexer. Esse é o Borax, que chama. Meu pai chama isso daqui que eu faço com o dedo, a gente, de batedeira, ó. Dá ponta mais rápido. Os que eu faço fica um pouco melhor, né? Os que eu faço, gente, fica um pouco melhor. Mas é porque o Borax você tem que esperar de 45 minutos a 1 hora pra ele ficar slime normal. Igual os que eu faço. Gente, já tá melhorando. O meu sentido tá melhorando. A minha vai ficar butter, gente. Ela vai ficar butter. Vou te ajudar, tá bom? Vou te ajudar. Logo se só você ir fazendo assim, esfregando sua mão uma na outra agora e vai começar a sair da mão também. Aí eu vou tirar da sua mão, tá bom? E depois eu vou colocar a outra massinha. certo, ele não tá.
Olha o cocôzinho, quem quer? Era azul, né, gente? Só que não tinha massinha azul. Aí colocou verde, mas esse verde ficou lindo. Ela tá butter. Deixa eu tentar se eu consigo fazer. Tá butter. E, gente, essa é crunch, porque ela tem bolinha de isopor. O nome dela é crunch e ela também tá bem... E ela também tem massa de EVA, então ela tá butter e crunch. Bem gostosa. Eu sujei a roupa, mas endureceu e saiu já. Então, antes deixe seu like, se inscreva no canal, aperte o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, compartilhe com os familiares. Então, queridos, fiquem com o seu até o próximo vídeo. Tchau! Olá, galerinha! Estamos aqui com uma loja nova, Slime Mania, no Buriti Shopping, ao lado do McDonald's. Esse daqui é o especial. Aí ele estica bem esticadinho. Aí ele mesmo vai se mexendo, você não precisa fazer força. Se quiserem vir aqui fazer um, fica no Buriti Shopping. Então, pessoal, já terminei meu slime na fábrica. É muito legal aqui, vocês podem até vir aqui no Buriti Shopping.